A floresta amazônica, localizada na região norte da América do Sul, é conhecida como pulmão do mundo devido à sua vasta biodiversidade e à sua contribuição para a produção de oxigênio, com uma extensão aproximadamente de 6,7 milhões de quilômetros quadrados. Abriga uma variedade impressionante de espécies vegetais e animais, muitas das quais são encontradas apenas na região. A diversidade de habitats, incluindo florestas tropicais, rios, pântanos e savanas, sustenta uma incrível variedade de vida. Além disso, a floresta desempenha um papel crucial na regularização do clima global.